Olá, meus queridos, estamos de volta. Hoje a gente inicia falando ainda sobre iluminismo, filosofia do iluminismo. Fizemos a introdução na aula passada e hoje a gente vai dar continuidade. Então, damos hoje continuidade com os principais filósofos iluministas. Vamos entender aí um pouquinho sobre cada um deles, de uma forma bem resumida. E vamos também compreender de que forma essas teorias desenvolvidas por eles se encontram presentes no nosso dia a dia. Tá? Iniciamos falando sobre John Locke. O John Locke, em inglês, ele vai criticar a forma da a justificativa que era utilizada para o exercício do poder do monarca. Então, ele acreditava que a justificativa que era dada, que se acreditava que o rei era uma representação de Deus na terra, ele pensava do contrário, que na verdade as decisões políticas elas deveriam ser tomadas e justificadas pelos seres humanos, porque os impactos das decisões políticas eram sentidas pelas pessoas. Então, nada mais justo do que as próprias pessoas decidirem. E outro ponto que John Locke defendia era da limitação do poder do monarca, do exercício desse poder. Então, ele acreditava que era necessário limitar para que ele não tomasse atitudes, não se tornasse autoritário, usasse de abuso de poder. E que isso não beneficiaria a população, tendo em vista que a população, que o povo delegava os seus poderes ao rei e o rei tomaria decisões em prol da sociedade. Então, ele achava importante que o poder do rei fosse exercido de forma limitada. Voltaire. Para falar um pouco de Voltaire, a gente vai falar que Voltaire, ele estuda com jesuítas, o francês, ele tem contato com a igreja, ele observa a igreja, ele observa o funcionamento e ele tece críticas a como a igreja em alguns momentos se torna intolerante. Então, diante disso, ele vai ser preso algumas vezes por crime de opinião, de se expressar. E ele vai ser perseguido, inclusive, ele sai da França, vai para a Inglaterra, fugindo dessas perseguições. E ele tem um histórico de lutas contra a ignorância que ele acredita ser resultado do fanatismo. Então, esses posicionamentos em favor da liberdade de expressão, ele é um pensador que está em defesa e se destaca por esse mérito da criticidade, do uso da razão para combater o fanatismo e a ignorância, que são resultados do fanatismo, segundo a sua teoria. E Rousseau, para falar de Rousseau, Rousseau estabelece o contrato social, que as pessoas, o povo, dá o poder, é o poder estabelecido entre o povo e o político, no caso, os reis. E ele acredita que um ponto também importante da sua teoria é que ele acredita que a desigualdade social está na baseada aí na propriedade privada. Então, que por sua vez ocasiona alguns conflitos na sociedade. E ele vai também se destacar, vamos, como eu falei no início da aula, que eu ia trazer algumas demonstrações de como essas teorias foram importantes para a consolidação de alguns princípios que a gente vive e que são tão fundamentais na nossa sociedade. Então, Rousseau, ele já fa falava um pouco sobre a escolha dos seus representantes, do que é o sufrágio. É o sufrágio que hoje nós temos aí a representação no nosso regime, nosso governo atual, e também como tantos outros países, a gente participa desse processo de escolha diretamente, né? Nós escolhemos os nossos representantes. Então, um pouco do que nós vivemos no, na, na, na República, no presidencialismo, era o que Rousseau já tinha concepções e já defendia algumas ideias voltadas para esse aspecto de defesa e participação de democracia, no caso, né? Nós estamos falando de democracia. Quando John Locke fala de limitação de poder, quando Voltaire fala de liberdade de expressão, quando Rousseau fala sobre o sufrágio, né? Então, todas são questões que estão voltadas para a defesa da democracia e críticas à monarquia, como também à igreja, né? Que os filósofos também faziam críticas à instituição igreja e também ao poder que era exercido pelos monarcas. E, por fim, a gente vai falar do Montesquieu. Montesquieu, o barão de Montesquieu da França. Ele desenvolve a divisão dos poderes. Então, o nosso Brasil hoje é um país em que acontece essa divisão dos poderes, como tantos outros do mundo. Então, ele cria a divisão dos três poderes para quê? Para que cada poder, dentro
da sua competência limite outro, para que nem o poder tivesse fosse exercido de forma autoritária. Então, nós temos o executivo, legislativo e judiciário. Então, o executivo, né, na figura do Estado, na esfera nacional, o presidente, na esfera municipal, o prefeito, o legislativo, na figura, nós temos na esfera municipal, vereadores, também nós temos o judiciário, que é a aprovação de leis. Enfim, esses aspectos, esses termos judiciário, legislativo, executivo, vocês já são familiarizados, porque faz parte da forma de governo do nosso adotado pelo nosso país. Então, quando a gente usa, quando fala-se que só um presidente ou só o executivo, o legislativo tem a culpa de algo ser errado, na verdade a gente tem que ter a consciência que a decisão que é tomada em conjunto, na verdade, que ou pode ter algumas vezes, como a gente pode observar nos jornais, alguns desentendimentos entre as esferas, mas o que se decide no país, de uma forma geral, é um resultado da culminância das três esferas. Então, para a gente também atentar para isso. Então, é uma forma também de garantir, de trazer, aflorar as questões democráticas de participação, de contrair o uso ilimitado dos poderes, que a gente inicia falando desde John Locke, agora, até agora Montesquieu. E todos esses pensadores eram pensadores que eram favoráveis ao desenvolvimento da ciência, que eram favoráveis à liberdade de expressão, que eram favoráveis ao uso da razão. O uso da razão que foi que nós trabalhamos, que é o elemento base, que é a palavra-chave do nosso conteúdo que trabalhamos na aula anterior. Então, meus queridos, espero que vocês tenham compreendido, espero que tenha ajudado, espero que esse resumo ajude na resolução de questões e que vocês também se aprofundem um pouco mais para entender, então para fazer alguns questionamentos, enfim, se apropriando do conhecimento do conteúdo. A gente se encontra agora na próxima aula. Até a próxima.